Foi. Pode vir, pode vir. Nada. Durante muito tempo, a grande discussão era: vale mais a pena ter um segundo carro ou andar de táxi? Essa discussão ela durou bastante, inclusive foi matéria de vários jornais e sites e sites especializados. Mas hoje em dia, com o advento do Uber. A grande discussão, até pela questão do preço, é se vale mais a pena ter o primeiro carro, ter um carro mesmo ou andar de Uber. Se você também tem essa dúvida, assista esse vídeo até o final, que é sobre isso que a gente vai falar hoje. Olá, eu sou Rafael Seabra, do blog Quero Ficar Rico.com e autor do livro Quero Ficar Rico, que recebe o mesmo nome do blog. E eu estou gravando esse vídeo para responder uma dúvida muito recorrente nos últimos dias. Desde o advento do Uber, as pessoas começaram a ficar em dúvida se vale mais a pena andar de carro, por conta dos custos que existem, ou andar de Uber, já que as tarifas aplicadas para esse meio de transporte são muito acessíveis e muitas vezes deixa justamente essa dúvida, se vale mais a pena um ou outro. E a grande questão é que você precisa fazer, primeiro de tudo, se você andar de Uber a distância que você faz normalmente, quanto é que você gasta com ela para você ter mais ou menos um padrão de quanto você gastaria se passasse a andar só de Uber. E quando você fizer isso, você tem que comparar com os custos do carro. Até aí não tem nenhuma novidade, provavelmente é isso que você tinha pensado. Então você tem que levar em consideração não só se seu carro estiver financiado a parcela de financiamento, mas também combustível, seguro, os impostos no caso de PVA, as taxas que tem que ser pagas, manutenção do carro, seja questão de mecânica ou questão até de lavagem mesmo. Então tem todos esses custos que você deve somar na planilha para poder comparar com, com os custos de um Uber. Até aí não tem muita novidade. Mas. A grande questão, na verdade, existem duas grandes questões em relação ao carro que poucas pessoas levam em consideração quando vão fazer essa conta. A primeira questão é a depreciação, a depreciação do valor do carro. Quanto mais o tempo passa, menos o seu carro vale. Então, só por esse, por isso daí você já está perdendo dinheiro. Você comprou um carro, por exemplo, de 30 mil reais, quando você tira ele da concessionária. Ele já está valendo 27, está valendo 26 mil. Se você for vender para a própria concessionária, ela vai pagar no máximo 25 mil. Vai te dar um desconto de quase 20% em relação ao valor do seu carro. Então, essa é a primeira questão que você tem que estar tá muito atento em é relação à depreciação. Quanto seu carro deprecia ano após ano para saber quanto você está perdendo de patrimônio. Essa conta, quando você divide o valor da depreciação pelos meses que você ficou com o carro, pelos anos que você ficou com o carro, você vai saber quanto mensalmente aquele custo. Cabe, incide sobre o seu bolso e isso também pesa. Mas talvez o custo que seja o mais impactante e que praticamente ninguém leve em consideração na hora de comparar os custos de um carro com Uber ou com qualquer outra coisa é o custo de oportunidade. Poucas pessoas levam em consideração esse custo. E o que é o custo de oportunidade? Economicamente falando, é quanto você ganharia se você tivesse tomado a segunda melhor decisão com o dinheiro. Em outras palavras, basicamente é o seguinte, vamos dizer que você define, você pegou 30 mil reais e comprou um carro à vista, um carro no valor de 30 mil reais, independente de ser zero ou de ser um carro usado. Se você, em vez de, tivesse, de ter comprado esse carro, por exemplo, tivesse aplicado esse valor de 30 mil reais num tesouro direto, quanto você teria com isso por mês? E por ter comprado o carro, quanto você estaria abrindo mão por mês? Então, utilizando o exemplo de 30 mil reais, você teria aproximadamente 300 reais, que corresponde a 1% desse valor. Fazendo uma conta um pouco mais aproximada, dependendo de quando você estiver assistindo esse vídeo, pode ser um pouquinho mais que isso, pode ser um pouquinho menos que isso. Mas você teria, estaria abrindo mão mensalmente de 300 reais. Então esse é um outro custo que você tem que colocar na sua conta também. Então não é só o combustível, o seguro, o IPVA, as manutenções que você faz no seu carro, até mesmo a parcela que você paga no seu carro. Tem também mais trezentos reais ou quanto quer que seja que o custo de oportunidade representa em relação ao valor do seu carro. Isso também tem que entrar na conta. Você precisa estar muito ciente disso. Então, quando você quiser fazer a sua comparação, se vale mais a pena ter o seu carro ou andar de Uber, você também tem que colocar esse custo. Inclusive, se você por acaso optar por ah não, agora eu vou vender meu carro para andar de Uber, você vai precisar fazer isso. Você pega o valor daquele carro, e investe ele, porque só isso daí já vai te dar um dinheiro a mais. Então você pode investir, inclusive, em títulos públicos. Eu dei o exemplo do Tesouro Direto, inclusive para fazer essa comparação, porque ele é uma das aplicações financeiras de maior rentabilidade em renda fixa. E mesmo que essa ali que venha a cair, todas as aplicações financeiras caem junto com ela. Por isso que ela é uma ótima alternativa para você investir esse dinheiro. Inclusive, se você quiser saber mais sobre investimentos em ouro direto, eu vou deixar logo aqui abaixo no vídeo, o primeiro link, uma aula exclusiva sobre tesouro direto. Então, você vai lá, se inscreve e assiste essa aula, que ela vai valer muito a pena para você. Mas o recado final desse vídeo é: para você comparar carro ou Uber, além de todos os custos do carro, leve em consideração também a depreciação e o custo de oportunidade. Esse foi o vídeo de hoje, gravado aqui na Praia do Paiva, no litoral sul de Pernambuco. E se você tiver gostado desse vídeo, clica no curtir, clica no joinha para você não é quase nada, mas para mim faz toda a diferença. Compartilhe também com seus amigos, copie o link, mande por e-mail, pelo WhatsApp ou nas redes sociais através dos botões abaixo. E por fim, mas não menos importante, se inscreva aqui no canal. Aqui tem um botãozinho vermelho que você pode clicar para se inscrever. E se você estiver assistindo diretamente do seu celular, clique também no sininho para ser notificado sempre que eu liberar um novo vídeo. E eu libero pelo menos Dois vídeos por semana. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!